Uou. What the fuck? Uau. Uau. Celular, obrigado. Mas porra, mãe, vai tomar torrada. Olá, como está você? E aí, Reimo Kakurei? Eu não sei, eu estou um pouco mais calmo. Infelizmente, eu não tenho quarto. Quarto é de todo mundo. Eu fico na sala, tentando ficar quieto no meu canto. Mas infelizmente, não sou eu que fico quieto. E caramba, eu tenho que encher minha garrafa de água. Eu já volto, só um momento. E eu tenho que alterar o título da live também. Carrega aqui, por favor. Antes de eu ir encher minha garrafinha de água, eu vou só mudar o título da live. 6.5. Pera aí, eu já volto. Eu vou só encher minha garrafa de água. Não tenho obras pra assistir amanhã. Oxe, Fino brotou aqui? Ah, e aí, ô Fino? Nossa, velho. Só falta ele sumir de novo. É difícil agora eu sumir antes da live acabar. Então tá, vamos lá. Fecha essa janela porque ninguém merece ver isso. Oxi. Ah. Beleza, bora. Apanhei de bobeira. Pelo menos aqui tem uma estrela que eu não vou pegar porque eu sou burro. Eu sou um imbecil completo, velho. E esse Sol... Ah, mano, vai tomar no rabo. O Solaris botou a foto da Tarja, agora ele me ativou, velho. Vai queimar no... Vai queimar no inferno esse bosta. Deixa eu ver essa merda dessa arte agora, que eu acho que isso aí é do Akai Riot. Pera aí, deixa eu pausar isso aqui. Essa merda é definitivamente do Akai Riot. Eu quero o link na minha mesa em 3 segundos. Nativa de espanhol. Não sei o que hablar. Sabia que ele ia notar. Claro que eu vou notar minha waifu. Oh my Deus! Oh my God! Oh! Pois manda ele escormando agora, seu fedido. Eu quero o link na minha mesa em 3 segundos. Se você não me der o link em 3 segundos, eu vou te banir.
Ai meu Deus, para de dar. Aí, obrigado. Bosta, é esse aqui que tá com a estrela. What the fuck, então? Aqui eu parei, ó. 3 segue, não tô no PC, não. Caguei. Vai ter que me mandar o link em 3 segundos. Mechanics. Opa, eu perdi a primeira estrela, nossa. Ah, é, o de derrubar os caras. Eu pulei. Eu pulei eles. Uou. Se eu morresse ali, seria tão idiota. Jogos eletrônicos. Yay, mais coisas. Que Rogério Bizarre Adventure, porque brotou um hentai com referência de ódio no Discord. O Fino tá ligado. Seiran Kagura tem uma roupa que é referência de hoje. Não sei porquê. Tem uma camiseta escrito Star Platinum e a roupa do Jotaro com o chapéuzinho e tudo. Muito autista. Mano, deixa isso quieto. Isso é irrelevante agora. O que importa é que eu tô aqui, velho. Perspectiva. Muito obrigado. Ocarina of Time é chato. O FPS daquele jogo é muito ruim. Não gosto dele, velho. Quanto tempo ainda tenho? Obrigado, 25 minutos. Uou. Eu já falei que isso é irrelevante agora. Eu não vou responder. Valeu por ser um inútil e não agarrar a merda da parede. Ah, só bora.
Eu jurava que um desses aqui vinha um cogumelo gigante, mas eu acho que é, numa outra casa fantasma. É, acho que é em outra. E aí, Guto? Kakai, e aí, banana dançante. Boa. Ok. Eu nem tenho um pra poder jogar. É uma pena isso. Na verdade, eu nem tenho dinheiro pra comprar nada, então nem ligo. Oh. Tá lá de... Já sei qual será a minha nova foto. Mentira. O queijo? Nossa, o que eu acabei de encontrar, velho? É, acho que isso aqui vai ser ter paciência mesmo, velho. É. Isso aqui vai ser pura paciência. Ah, meu pênis. Como é que... Fuck. Pronto, voltei. Entendi, notificou agora, só agora na live passada. Não liga pra isso não, mano. Essa faz um saco. Se essa aqui usar o gamepad, eu vou ficar triste. Bem que você poderia fazer live stream. Eu não vou, eu não quero jogar. Ah, não. Eu não quero jogar Sonic Heroes, mano. Sonic Heroes é muito ruim e quebrado, cara. Fora que eu também não tenho como jogar fora do computador. E eu não quero jogar fora no computador. Eu perdi uma estrela. Uou, uou. É, eu perdi. Bom, nesse caso atual eu nem ligo. Eu já tô longe demais pra poder voltar. Simples, nenhuma das duas funciona. O fato de eu ter duas cópias do jogo não significa que eu vou jogar. Significa que uma não funciona e a outra deveria funcionar. Mas nenhuma das duas funciona. O Rogério possui stand o Ramon. Vixe, descobri no próximo episódio, velho.
Eu nem ligo. Já que é jogo ruim, eu não me importo de ficar sem. Oh! Diga maravilhoso. Não, mano. Você não tá entendendo. Sonic Heroes é um jogo absurdamente quebrado que não funciona. E é isso mesmo, o jogo é ruim porque ele não funciona. Será que vale a pena? Acho que sim. Onde é que será que tá a estrela? Acho que tá logo aqui. Opa, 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 opa. Não, eu não quero baixar o Sonic Adventure 2 de novo, velho. Oh. Sonic Adventure 2 eu tenho que baixar tudo de novo, é um saco. 2 GB de jogo, 2 horas baixando. Sério, é tão ruim assim isso aqui. Muito, velho. O jogo não funciona, velho. Os estágios especiais é tudo... É pura sorte pra você conseguir, velho. Sério. Eu não tô te zoando. O estágio especial é sorte. Você só ganha se o jogo te deixar ganhar. O Adventure 1 eu até trago. Porque eu tô trazendo ainda e eu tenho que zerar o jogo. Mas o Adventure 2 não. Nossa. Nossa, me lancei no bagulho. Tudo bem. Sonic Colors, eu infelizmente não tenho como rodar, velho. Ele roda lagado demais com a live. Eu até faria se ele rodasse. Mighty No. 9 eu vou fazer quando eu tiver vontade, porque aquele jogo é abismal, velho. O jogo mais decepcionante que eu já joguei na minha vida. Se eu baixei o Mighty... Bom, como o loading desse jogo é curto, eu vou fazer isso. Já que o jogo é curto, eu não me incomodo de fazer isso aqui não. Pedro Silva, seu fedido. Tá aqui, ó. Mairo, mais Mairo, Senic, seu da Got, seu da nem tão Got, Chantagem, que eu nunca joguei. Na verdade, eu só joguei uma vez, o segundo é ruim, esse aqui é o terceiro é melhorzinho. E Poderoso número 9. Deixa eu testar uma coisa. Vamos ver se Poderoso número 9 funciona. Concept, eu te odeio. Deep Silver, eu também te odeio. Inti Creates, eu também te odeio. Unreal Engine, como esse jogo foi feito na Unreal Engine?
Autodesk, não sei. Mano, pera, esse jogo foi feito na Unreal Engine. O Wii U não suporta o Unreal Engine. O Sonic Boom foi feito na Unreal Engine. Ele não rodou na Unreal Engine. E olha o tempo desse loading. E por que que apertar B aqui é o botão de... Eu tô apertando A. Tá, modo principal, caguei. Vamos entrar aqui no modo principal. Tô apertando B ainda. Aí, ó, vamos lá, vamos esperar. Acabou, o jogo carregou, não acredito. Dá pra pular, vai, vamos ver. Mas, nossa senhora, aquele loading foi só pra carregar essa cutscene que eu não vou me importar. E o meu controle desconectou. Não. Que acabou de acontecer? O controle não conecta. O que aconteceu com... Ai, conectou. O que foi isso? Ué? Professor! Detalhe, eu vou aumentar o brilho agora para vocês verem. Back and functioning normally, it would appear. What on earth has happened? It's chaos everywhere. Ninguém tem sombra. Dá pra perceber? Ninguém no jogo tem sombra, só o cenário. Tá vendo essa bosta aqui? Tá com sombra, o Beck não tem. Esse jogo é uma vergonha alheia do cacete. Aí, ó, nem esse objeto destrutível ele tem sombra. Explosões de pizza, é verdade, não se esqueça das explosões de pizza. Pera, por que que o jogo tá rodando? Opções. Ainda tá com o negócio do B. Comandos. Atacar, pular. X. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Eu aperte duas vezes, não. Vibração exibir. Cadê? Isso era pra ser uma live de Super Mario 3D World. Uma cópia de Mega Man. Isso aqui é um Mega Man. What the fuck, mano? Por que que o B tá sendo o botão de aceitar e o A o botão de negar? O jogo travou. Uau! O jogo trava. Meu Deus. Tá. O Mega Man versão pobre. Mega Man versão ruim. Mega Man versão pior que X7. Explosões de pizza. Tá, chega de jogar essa bosta. Vamos voltar para jogo bom. Eu já tô de saco cheio desse jogo. E só o fato de eu ter aberto ele, a live já perdeu 2,6% de perda de frame. Uau. Esse jogo ele é tão ruim que ele quebra a minha internet. Como o criador do Mega Man faz uma merda dessa, inacreditável que tenha sido o próprio criador. É. E aí também é inacreditável que esse jogo custou 4 milhões de dólares. De dólares. De dólares. Oh yeah, Mario time. Uhul. -huh.
É. Essa aqui eu vou ter que usar o gamepad. Que bosta. Não vai dar pra ler o chat. Vamos ver a nota da IGN, 5.6, medíocre. Ó, agora eu não vou mais ler os comentários, desculpa aí, que eu tenho que jogar pelo gamepad. Ok. Eles não dão nota ruim pro Mario, porque Mario e todos os jogos de Mario são bons. Simples. É simplesmente por isso que eles não dão nota ruim pra Mario, porque Mario é bom. É um motivo bem simples. Uau. Oxi. Não tem motivo pra não gostar dos jogos do Mario. Só se você é sonista. Cheguei no estilo Xalabaia e aí Shadow. Não sei nem por que eu tô pegando essas merda. Se eu não preciso. Onde é que tá o bagulho? Ah, eu acho que eu preciso sim. Se eu não me engano é outra fase que eu não preciso. Deixa eu ver se é... Ai, cara, se é essa aqui a certa. Opa! Ó, desse daqui dá pra pular. Mas aí eu perco a estrela, então... Eu não vou pular. Do you know the way? I don't know the way. Ah, eu perdi o chapéu, que merda. Fuck. Eu precisava do bagulho. Eu vou ter que chegar até o final e voltar. Calma aí.
Uou. Aí, obrigado. Opa. Março ou em abril? Ah, mas eles já falaram, vai ser isso mesmo. Desculpa não estar lendo muito chat, é porque eu tenho que jogar pelo gamepad. Tô jogando meu tiro de bolha pra passar o tempo, nem chegou a notificação. É, nem ligo pra isso mais, velho. Eu não ligo pra visualização, mano. Eu esqueci de pegar a merda do chapéu, eu sou muito burro. Agora eu tenho que fazer as coisas mais rápido ainda, porque eu esqueci de pegar a bosta do chapéu. Dragon Ball Super vai acabar em março. Eles já confirmaram isso? Vai ser em março mesmo? Ou é só teoria sua? Obrigado. Opa, agora corre. Corre que não tem muito tempo. Far Cry 5. Mano, Far Cry 5 eu tô ultra... pouco me importando. Eu nunca me importei pra Far Cry. Não vai ser agora que eu vou começar a me importar. Agora corre, mano. Agora corre. Só vai. Nossa, que mancada do jogo pra TV, porque... Pronto. GG, todo mundo 6. Beleza. Vai ter crash de trocar, não. Mega Man 11, velho. Eu quero tanto que esse Mega Man 11 seja decente, velho. Se ele for ruim, eu vou ficar bem triste. Ao mesmo tempo que eu não vou me importar tanto, porque eu não gosto de Mega Man clássico. Mega Man clássico só presta o 2 e o 8. O 7 é mais ou menos. Vai ter react do Little Witch amanhã. Mano, eu vou fazer de manhã bem cedinho. Eu vou ver o 22, o 23, o 24 e o 25. Só que eu já vou avisar desde o começo da live que vai ser os últimos 4 episódios. Mega Man 9 e 10 eu nem joguei, então eu não posso falar nada. Speedrun. Mas, ô, Condene, se eu fizer a live, ela vai ser bem cedo, já aviso. Só que, tipo, eu não garanto nada de que a live vai ter uma qualidade decente. Eu duvido que ela vá ter. Porque eu vou estar usando... Que é tipo eu fazer uma live com alguém usando Netflix aqui em casa. Porque eu vou ter que estar usando Netflix pra poder ver o anime. Dragon Ball GT Final Bout... Não. Dragon Ball GT Final Bout, não. Simplesmente não. Eu não... Aquele jogo é ruim. Cedo tipo 7 horas da manhã. Hoje eu vou tentar dormir um pouco mais cedo. Mas se eu não conseguir dormir, eu vou madrugar vendo Simba. O anime do Lucas lá. Do dublando coisas. Esse aqui tem o Flor do Boomerang. Não, Flor de Fogo. Nossa. Sempre confundo a Flor do Boomerang com a Flor de Fogo nessa fase. Imagina o filme do Sonic? E o OVA do Sonic CD, ele não conta? Pera, vai ser...
Sonic vai ter um filme mesmo confirmado? 2019. Meu Deus! Eu estou legitimamente surpreso, porque eu não sabia disso. Sabe o que eu acho que eu vou fazer também, ô Condene? Eu acho que eu vou fazer... eu vou ver todos os episódios do Seven Deadly Sins Season 2 quando lançar tudo dublado. Em live também. Aí eu vou ser bem sincero sobre tudo que eu tô assistindo. Eu já descobri que o power-up de gato é extremamente quebrado. Por quê? Vou comprar o Kingdom Hearts novo. Ah, nossa, velho. Kingdom Hearts 3 tá absurdamente lindo, cara. Eu nunca joguei nenhum jogo de Kingdom Hearts, mas, meu... Tá absurdamente, maravilhosamente lindo, cara. Parece que a gente tá jogando um desenho da Disney, cara. Ô, louco, Knuckles chegou aqui. Seus desocupados ou não? Ou não? O controle desconectou sozinho, what the fuck? What the fuck? O que foi isso? Desconectou de novo. Isso aqui tá parecendo... Mano, olha a bateria dessa merda. A maioria das fases que tem a cereja e a necessário para o cenário para pegar a distância e dar o pulo atrás do escalapto. O quê? Entendi nada. Obrigado. Nem ligo. Yes! Será que Deus me deixaram sozinho? Oh, não! Nossa, já passou de uma hora, que merda. Oh, não! Ele esqueceu da Master Emerald. Oh, não! Aí, ó, valeu a pena perder o gatinho. Que aí eu posso entrar nessa fase. Night in Palace. Ai, cacete. Opa! Ah, beleza. Nora Chocos. Knuckles from the Knuckles May Chuckle series. Knuckles May Chuckle, o melhor jogo. Opa!
Ah, que bosta. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Como eu saí vivo disso? Deus teve piedade de mim nessa hora, na moral, na moral. Eu sou humano, você não pode morrer agora não, na moral. Isso seria a pior maneira de ter morrido até hoje, cara. Como eu... Caraca, que mentira. Nossa, cagada do cacete. Condene, você viu isso, mano? Pô, na moral, Condene, se você saiu e não viu isso, eu vou te quebrar no meio, velho. Tem a caixinha e a última estrela. Ah não, ali é o Stamper. Onde é que será que tá a última estrela? Acho que eu tô vendo ela. Não. Não o quê? Você sair... Não ter saído? Tô na 6-2. Preciso de concentração. Então vai tomar no teu rabo, seu feio. Grosso. Beleza. Uou. Uou. Bosta. Oh, uma vida. Que não vai ser lá muito útil. Eu morri. Falou. Rip. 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 Eu nem sei que faz o que é, então. Rip. Oh, meu Deus. Mas lembrando de novo, se eu realmente fizer a live vendo o Little Witch Academy, essa live eu vou deletar logo em seguida, mano. Porque essa live não pode ficar salva. No primeiro momento que ela ficar salva, eu já tenho que deletar ela pra não pegar copyright. Porque se eu pegar copyright, eu posso levar strike. Ah, só falta o Stamper que tá aqui em cima. Bosta, quase que eu perco o Stamper. Yay! Tudo certo até agora. Tantantampão. Dez pessoas assistindo, what the fuck? É a fase do navio fantasma. Melhor não fazer o quê? Não, não é melhor não fazer, Fino. Eu posso fazer, só que tipo, se eu deletar ela rápido, não vai dar problema nenhum. Ou se eu privar também. Sou bom guardião, sim ou não? Eu saio pra vários jogos de corrida e deixo meu cérebro sozinho. Eu sou um ótimo guardião, você é um péssimo guardião. Incompetente do cacete. Aqui tem uma vida. Eu não quero pegar porque ela não volta nunca mais. Essa fase é tensa. Essa fase é tensa e precisa de brilho. Pera, padrão. Cancela. Filha da puta. Putz, contraste, brilho. Nossa. Padrão. Acabei de ver o final de Guardiões Galáxia, Telltale, episódio 5.
Você é um péssimo Manny também. Ô, louco. Bancada. Falou na cara que é um meme ruim, velho. Meu Deus. Aquele Dry Bones morreu. Essa foi a morte mais injusta que eu já tive até hoje. E eu não sabia que isso era possível. Aquilo nunca aconteceu comigo. Nossa senhora, que qualidade de bosta. Super Mario 3D World. Xarabidipa pibiripa. Xarabidapi pibiripó. Xarabidepi tibiritap tibitobidipa. Eu sinto quando... Mano, eu só não sou muito... Só não sou mais tão fã dos jogos da Telltale porque... Eu quero jogar os jogos. Eu não quero assistir eles. Nintendo, Sony, Microsoft. Microsoft, velho, porque... Falar que o Xbox One é o melhor console que tem, os caras estão errados demais, velho. Porque o Xbox One não tem, quase não tem exclusivo, velho. E os exclusivos que tem, eles são ou meh, ou são apenas bacana, só isso. Porque o Halo, ele é só bacana. Ele não é nada acima disso. Oxi, eu sou um cego do cacete, porque aquela merda tava lá em cima. Obrigado. Tem o maior sistema operacional. Mas eu tô falando de console. What the fuck? Eu levei dano e eu ainda girei no Goomba, vai se ferrar. Tanto que o Mario ainda... Ah! O Mario tinha até feito a animação de girar, velho. Se ferrar. Cadê a merda do Stanuk? Aquele pulo me deu um medo desgraçado. Ai, meu coração, calma aí, calma aí. Aqueles pulos foram desnecessariamente perto. Yay! Mano, aqueles pulos... Eu dei sorte de que o pulo agachado é exatamente... É praticamente exato o necessário. Ah, eu acho que tinha um Tanuki numa caixa invisível ali. Pô, mano, perdi um Tanuki. Tanuki e Flower Boomerang são meus power-ups favoritos do Mario. Ó, oh, uma fase extra. Será que é o bagulho do Toad? Eu acho que não. Ou é o Toad ou é o... Ah, não, acho que aqui vai ser o Mystery House. Yup, Mystery House. Deixa eu ver se é melee. Throwdown? Não. Sumário do Mato e o minha Battle Luigi, oxi. Musiquinha muito boa. Vou pegar o pequeno. Eu sou um mito. Obrigado. Tô falando, mano, pinto pequeno e cara bonito, cara. Digo.
Peito pequeno e moça bonita. Acabou. Tamanho do peito não mostra nada. Nem tamanho do pinto. E já conquistou uma menina aí. É, nem pergunta isso pra mim, velho. Tudo que é pequeno é bom. Nossa. Inclusive as lolis. Oi? Nossa, a maneira que eu matei aquele último inimigo foi muito idiota. Flat igual a Lucina. Aí, Lucina não é flat, cacete. Ela prende o peito pra ela se fingir de homem. Eu ainda não conquistei a mina que eu gosto, então... Eu nem tenho mais como porque ela saiu do colégio e eu tô triste com isso até hoje. Isso foi triste. Foi muito triste o fato de uma bomba ter explodido do meu lado. Obrigado. Opa! Eu sinceramente odeio não morar sozinho. Não suporto não morar sozinho. Eu realmente queria ter minha casa. E aquele bro que eu matei foi pura cagada. Eu não sabia que ele tava vindo atrás de mim. Eu simplesmente girei e eu acertei ele por acidente. Eu perdi uma estrela, sério. Como eu consegui fazer isso? Eu tenho muita doença, meu Deus do céu. Ah, que ódio, cara. Boss ruim. Yeah. Pô, eu não digo necessariamente boss ruim, eu só digo que ele é fácil. E isso foi ridículo. Movimento aéreo de merda. Não. Sai daqui, mosquito. Vai tomar no teu rabo, velho. Nossa. Ah, meu Deus. Eu vou me mutar de novo. Mas é isso. Falou.